Bom, olá pessoal, bem-vindo, eu sou Dan Hobbs, mas nada, já sabe, já deixa aquele like no vídeo, se inscreve no canal, e chegou a segunda-feira, e vamos dar uma olhada aí no que tem disponível para a semana aí no nosso NPC. Lembrando, gente, é o seguinte, que você tem que farmar fragmentos de Rivens, isso é mais de boa, tá caindo em qualquer mapa agora, mas a essência de aço, você vai ter que fazer o quê? Todas as missões, todos os planetinhas fazer para liberar isso aqui, ó, essa chavinha aqui, você coloca o Tenshin. E você vai ter esses alertinhos aqui, ó. Alertinha de boa, tá, gente? O que você vai fazer? Mesmo que tiver o fraco, faz esses alertos aqui, ó. Que dá 5. Dá 25 aqui, né? Então você consegue aí tá farmando aí esses de aço todo dia. Beleza? Aí no final da semana você tá bem na fita. Bom, primeiro já visitava esse aqui, ó. Sindicatos, nosso conclave neutro aqui, ó. Beleza? Vamos ver o que o Tenshin tem lá. A gente vai trocar essência de aço por itens. Tem efêmera, tem umas coisas interessantes lá, tá, gente? Aí toda segunda-feira eu faço aí. Eu faço um cata aqui. Vamos ver o que tem interessante. E também convidar você, ó. Que não tá aí, tá disponível aí. Ó. Faço live todos os dias. De segunda a sexta, né? Bem que essa semana aqui tá. Semana aqui vai punk, hein? Tá? A partir das 18 horas na Twitch. É que é tanta live simultânea que eu faço, eu até esqueço. Falou? Então a partir das 18 horas você tá convidado a vir pra Twitch. Bom, tô aqui no Tenshin. Vou falar aqui honras no percurso de aço. Beleza? O que temos nessa semana aqui? Não vale a pena. Rapaz. Por mais que eu goste de Kit Gun, é muito caro, entendeu? Não vale a pena aqui. Você vai pegar aí esse fragmento de Rivens por Rivens. Isso aqui não vale a pena. Eu vou só pegar o decodificador. Cara, tô com 40 já. Eita. Eu tenho que abrir meus Rivens, viu? A preguiça. Bom, além de tudo isso aí, você tem alguns mods, tem alguns aqui, uns glifos, tá? Isso aqui é uma coisa que vale a pena fazer, tá, gente? Se você quiser farmar uma curva, uma dica. Farmar bastante essência de aço, vale a pena você trocar por curva se precisar. Show? Bom, aproveitar que tá aqui, né? Nosso Tenshin. A gente vai lá na Terra. Porque aqui a gente trocou essência de aço por itens. Às vezes vem forma umbra, formas, endo, né? Mas essa semana aqui tá fraco. A gente vai fazer o seguinte, a gente vai vir aqui na Terra, ó. Aqui na... Cadê a Terra? Ah, tá aqui. Aqui a Terra. A gente vai vir aqui, ó. Vigia de ferro, tá? Isso aqui vai ser o seguinte. Na semana você vai jogando, matando alguns exímios. E alguns deles dropam o fragmento de Riven. Com 10 dele, a gente vai trocar por um Riven. Aleatório. Mas é melhor do que você pegar... aquele Riven lá de Kit Gun que... Pô, já pensou? Se os caras fizessem a Kit Gun igual vai ser essas armas... como chama lá? Encarnon? Já pensou? Uia, seria boa, hein? A ideia é, faz as armas Kit Gun assim, ó. Poder pôr Encarnon. Já pensou? Você queria a sua própria... Uia, ia ser legal, hein? Bom, chegando aqui, ó. Vamos começar com esse NPC. Temos aqui dois rivens aleatórios e também tem curva. Eu vou aproveitar pela curva também, tá? Você vem aqui, ó, clica aqui, tá? Ó, 10 fragmentos de riven por um riven aleatório. Beleza? Comprei aqui, veio de pistola. Eu não fico mais tão triste que de pistola não, hein? Ó lá, outro riven aqui, mais um. Show? Beleza? Rifle, opa, legal, tá? Aproveitando aqui, ó, já pego também curvas. Show? Ué, pegamos umas curvinhas aqui. Lembrando, toda segunda-feira. Antigamente, gente, nos vídeos anteriores, eu percebi que era toda quarta-feira. Agora unificou, então dá pra gente fazer o quê? Tudo de uma única vez aqui. Tá, aí tem que abrir. Ixi, rapaz. E a preguiça de abrir. Deixa eu dar uma olhadinha nos meus rivens aqui. Ah, rapaz, tem uns rivens aqui que eu tenho que abrir. É que nem todos eles são... Meu, a maioria tá de boa, mas... A capacidade máxima dos meus rivens já foi estourada aqui. Tá vendo, ó? 180. Deixa eu colocar riven aqui, ó. São os rivens que eu tenho que abrir, meu amigo. Não são muito, não, né? Poxa, podia pegar preguiça aqui, ó. Tá vendo, ó? Ó, dá um exemplo. A gente pegou aquele decodificador, certo? E você pegou um Riven assim que é muito difícil de abrir. Esse aqui, ó. Esse aqui é fácil, tá? Mate 21 inimigos sem já consumir de vida. Esse aqui é fácil. Eu vou só... Deixa eu pegar um mais, chato, mais difícil assim. Mais chato, né? Esse aqui, ó. Pegou de pistola aqui, ó. Riven de pistola. Quem sabe, né? Então, você vem um de uma arma interessante. Aqui a gente vai pegar o quê? Nosso decodificador de Riven. Isso aqui dá pra fazer, tá, gente? Mas vou só pra... Abrir pra mostrar pra vocês aqui como funciona. O Riven aqui... A gente usando o decodificador, não precisa nem fazer o procedimento de abrir ele. O que que veio aqui? Spirex Tenet? Interessante. Depois eu vou ver com essa arma aqui, tá? Bom, aproveitar que você tá aqui também, né? Vamos dar uma olhadinha lá. Você que precisa de curva. É o seguinte, a gente vai aqui no NPC. Aqui em Zaniman. Ó. Lembrando... Gente, mais uma diquinha pra você, ó. Pra liberar o percurso de aço, o pessoal às vezes confunde, você tem que fazer a jornada da nova guerra e também vai ter que liberar Zaniman, tá, gente? Pra perceber aí, se você não fizer isso aqui, não libera esses alertas aqui, quer ver, ó? As incursões aqui, ó. Isso não, desculpa, cadê? Não libera arbitragem, tá? Então você tem que fazer o quê? Nova guerra,
fazer todos os planetas, liberar a nova guerra pra ter acesso aqui a nossa arbitragem, tá? Deixa o pessoal. Opa, não, que não, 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 não era isso, que errado. Perímetro. E o que? Que aonde? Nem sei, mas. Segunda-feira é brava, rapaz. Eu cliquei alguma coisa, não tinha nada a ver com. Quando eu vim? Perímetro urbano? Desgraça que aqui. Deixa eu botar a missão aqui. Vamos botar pra Rissalida. Nossa, filho. Né? Deixa eu só voltar. Botar missão. Outra Rissalida. Né? Não tinha necessidade aqui. Eu tomei uma. Eu apelei ali, viu? O que a gente vai fazer aqui, gente? Vai trocar um. Nossos plumas. Por. Curvas, tá? Me treinar no meio, tudo zoado. Nem sei o que eu tava montando aqui. E aí? Rapaz, eu tô lotando agora que ultimamente anda demorando pra sair do jogo, meu. Não sei se é estranho, tá vendo? Ah, tá, pronto. Sei lá. Bom, aperta, chegou aqui, né? Aperta ESC, viagem rápida. Vou falar com Arquimediana Ionta, certo? Explorar mercadorias com ela, beleza? Então a gente tem aqui, ó, como pegar curva também, beleza? Só que isso aqui você vai usar os adornos e plumas do Void. Um conselho, aperta ESC aqui, ó. ESC, viagem rápida aqui, ó. Navegação. Tem a missão de extermínio. É de boa, tá? Não precisa fazer no aço, tá? Não precisa fazer no aço, faz no normalzinho aqui, ó. Você mata os inimigos, procura o anjo, mata ele e pega umas plumas lá. Show? Bom, aproveita que tá aqui também, né? Agora vamos mostrar aqui qual na semana aí que a gente tem pra pegar nossos cristais. Os cristais de Arconte, isso é bom, viu? Tô precisando pegar alguns deles também. Ó, antes de mais nada, tá pra você ter acesso a esse acampamento aqui, ó. Aqui na Terra. E tem um acampamento peregrino. Você vai ter que fazer o quê? Vai ter que fazer a Jornada da Nova Guerra pra liberar o acampamento peregrino. E depois fazer o Destrutor de Véus, que é outra jornadinha, pra tá acessando o Cal. É ele que vai estar tá dando as missões pra gente. A gente vai farmar o quê? Uma moedinha chamada Provisões e trocar com o NPC ali, o Tipper, pra poder pegar um cristal ali. É quase grátis, né? É só pegar os pontinhos ali. Fala, vamos lá. Antes de mais nada aqui, ó, você vai fazer o seguinte, ó. Vamos ver as missões. Opa, não, Cal. Vamos ver as missões, tá com Cal essa semana aqui. Imortal, retirar os véus do inimigo. Esmagar robôs, matar os robôzinhos de boa. Encontrar os cadrive. Cadrive. Gente, são quatro partes. Fique esperto que tem um trecho. Quando você sobe, vai ter um trechinho em cima. Da uma base pra ele andar. A vez fica lá em cima também, tá? Show. Esse aqui, esmague com a caixa. E eu fiz na conta babyzinha lá. O que acontece? Só tem uma parte que vai poder acessar isso aqui. O que acontece? Você vai estar. Sabe aquela caixa que você aperta, ela anda pra um cantinho, aí depois você aperta e ela cai? É, só dá pra matar fazer uma vez que eu vi, viu? Beleza? E encontrar essa caixinha aqui. Esse aqui é um pouquinho mais chato, isso aqui tá, fica esperto com esse aqui. Não tem como pegar e ficar soltando toda hora. Soltou uma vez e já era. Beleza? Tem as provisões aqui. A gente vai fazer o quê? Trocar as provisões aqui com o nosso Tipper, tá? Qual que é o cristal de aconte disponível essa semana aqui? Temos um cristal de aconte azul. Esse vai dar armadura. Armadura, umas outras coisinhas, não lembro qual que era. Show! Vamos pegar aqui, né? Eu vou trocar aqui, ó. Minhas provisões com esse item. Beleza? Sumiu daqui, só segunda-feira agora. Aproveitar agora e vamos dar uma olhadinha aqui também na nossa missãozinha de Arconte aqui. Como está? Ó. Cristalzinho azul. Esse 40%. O que acontece? Na semana passada eu fiz, não veio o Tauna, que é o forjado que é mais forte. Então acumulou mais 20% de chance pra essa semana aqui. Se não vir essa semana, pode vir na outra. Ok? Aqui tem espionagem. Eu aconselho, se você tiver mais uma prática, fazer sozinho, rapaz. Eu fiz ontem 3 vezes jogo público, não deu certo. Rapaz, o pessoal tá difícil de treinar, pessoal, viu? Aí tem uma escavação de boa e aqui a nossa corujinha, tá? Aí você tem aqui uns bônus aqui, ó, correndo e tal. Falou, gente. Espero que tenham gostado do vídeo. Aproveita aí, deixa o likezinho e farma aqui os seus cristais. Beleza? E faz. Falou? Deixa o like no vídeo. Até mais. Tá esperando. E você? Tá esperando vir aí, né? Do Viri? É, rapaz. Faço mais um mês aí, hein? Mais um mêsinho. Até chegar uma nova experiência pra gente aí no Warframe. Falou? Deixa o like no vídeo. Até mais. Valeu. Tchau.